meus amigos, é bom ter vocês aqui conosco neste que promete ser um dos melhores jogos da temporada. Um jogo que pode decidir de uma vez por todas quem vai ficar com o título de campeão. Pela primeira vez no campeonato, um time tem o chamado match point. É claro que não vai ser uma tarefa fácil fechar a disputa hoje. Para isso acontecer, só um resultado e bateu pro gol! Para abrir o placar, Milton. Não tem como não elogiar um jogador que tem a qualidade técnica para fazer isso. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Bom jogador é esse. Está marcado, está cercado e ainda consegue achar uma brecha para fazer um chute. Que baita jogada, Milton. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida? Que fase! Pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Parecia que seria uma boa jogada, mas a defesa cortou bem. Certa. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Meteu ali pela esquerda. Belo passe, dominou. Bola pro mato, o jogo é de campeonato. Ainda tem tempo, essa derrota momentânea pode ser só isso, momentânea. Mas eles precisam botar a bola no chão e começar a construir, em vez de partir para cima de qualquer maneira. Mares. E ele consegue o desarme. É a chance do contra-ataque. Agora é com o Messi. Foden. Abriu pela esquerda. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Recebeu a bola sem marcação. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Ficou só no quase. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Botou pra correr. Mandou a bola ali pela esquerda. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Eu não mudaria o time, mas mexeria no ânimo da equipe. Ou até mudando alguns jogadores taticamente de posição. Substitutions taking place. Começa o segundo tempo. É, o time ficou devendo mesmo no primeiro tempo, mas ainda não tem nada perdido, pelo menos por hora, né? São 45 minutos, mais do que suficientes para tentar virar a história desse jogo. Mares. Ele viu uma boa opção na frente. Vai marcar a batida. Mandou a bola direto para o ataque. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Richarlison. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Mandou o chute! Gol! Gol! Gol!
E a coisa só melhora para eles. Esse não tinha como perder, foi só empurrar para a rede. Olha, Milton, com essa moleza que deram para ele... Eu ia falar que era melhor, mas você sabe que é mentira, né? 2-0 e o adversário não consegue reagir. Caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Ah, eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro Bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. Silva, mais uma tentativa que não dá em nada. Abriu o jogo pela esquerda. Jogou a bola lá pra frente. De Bruyne. Walker fez o lançamento para frente. Foden. Tiraram o doce da boca da criança. Passe para Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Baita roubada de bola. Ele evitou que seria o gol certo. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Danilo. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá pra... Só peguei o goleiro, não dá pra perder. Chutou. Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Gol! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá resolvido. Outra lição de contra-golpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Marcou o segundo gol dele hoje. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3-0. Substitution on the field. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Boa bola, pode dar certo. E ele recebe em boa posição na ponta. Não foi falta, nenhuma dúvida. Bernardo Silva. Number 8. Ilkay Gundogan. E ele consegue afastar a pressão. Gundogan. Grande defesa. 5 minutes added time. Pode chamar de antijogo, catenaccio, medo, retranca, verru em francês. O fato é que está funcionando direitinho em qualquer língua. Geralmente, quem controla a posse de bola ganha o jogo. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Chegou ali para tomar conta, hein? O juiz encerra o jogo. Hoje realmente não era o dia deles. Agora é pensar no próximo jogo e mudar o panorama. Após esta partida...